Oi, amigos. Hoje vamos a fazer um avião. Bora lá. Ó, o primeiro que você deve fazer é isso daqui, ó. Ó, assim, ó. Dobra assim. Segunda coisa, ó. Boa. Ó. Sim. Bora. Ó. Depois você repete com esse daqui, ó. Pronto aí. Você repete com esse daqui. Aqui, ó. Pronto. Agora você dobra. Segunda coisa, ó. Não, depois você faz isso. Tô meio confundido. Eu sou de outro país. Se você quer que eu fale de qual país eu sou, então comenta, se inscreve, pressiona a campainha e põe like. E pronto. Só fazer, se você quiser, você pode fazer isso daqui. E pronto, voar. Tchau, até um próximo vídeo.